Como escolher o melhor produto para me afiliar? Primeiro ponto é você olhar a comissão. Comissão é boa, porque uma comissão baixa de R$ 5,00, por exemplo, é ruim, porque você vai ter que vender muitos e muitos e muitos para ter um salário legal. Mas uma comissão alta também nem sempre é bom, porque torna mais difícil de vender. Então, às vezes, você olha uma comissão de R$ 1.000, você pensa, nossa, perfeito, é só eu vender 10 por mês que eu tiro 10 pau. Mas qual será que vai ser a complexidade para você vender 10 por mês desse produto, entendeu? Às vezes não é tão simples quanto parece, às vezes ele pode dar até prejuízo. Então, você tem que achar uma comissão legal, uma comissão que fique num termo bacana, meio termo legal, que você consiga se adequar bem. Um produto que tenha uma boa taxa de conversão, que seja validado. Você não vai ter que ser o testador do produto, você tem que pegar um produto que já está vendendo, o afiliado é assim. Tem que pegar o produto que já é campeão, você não tem que testar nada. Então, quanto mais informações o produtor te der, melhor. E por fim, é importante também que você entenda a estratégia que você vai seguir, se é conduzente com o produto que você quer vender. Por exemplo, vender roupa por podcast, eu acho que não faz muito sentido, porque roupa é um bagulho visual. Então, talvez vídeo faça mais sentido para você vender roupa. Agora, curso, você consegue vender por podcast, porque a pessoa vai ouvir e ela pode se interessar por aprender mais sobre o assunto. Entendeu? Eu dei um exemplo rápido aqui, mas para mostrar que a estratégia que você vai seguir também tem que ser condizente com o produto que você vai vender.